Não, eu que amo mais. Te amo mais e muito mais infinito. Não, não vou desligar. Desliga você, que acho que eu não consigo. Não consigo. Vai, bate, bate com o telefone na minha cara. Desliga você. Ai, mãe! Cátia, por que tu fez isso? Tá maruca? Maruca tá você. Depois que começou a namorar com esse Vilso lá, do conjunto habitacional, fica maluca, esquece de trabalhar. Bota bater o telefone na cara dele. O Vilso não tá acostumado com essas grosserias, não. Ele é um cara educado. E outra coisa, ele é daquele tipo de homem que ele vê beleza em tudo. Por isso que ele tá namorando contigo, né? Ah, e o Moreira, né, mãe? É. Ah, palhaçada, trocou meu pai à toa. Troquei mesmo à toa, porque mudou a cara, mas o membro continua igual. Como? Mole. Sem inveja, eu tenho certeza que você tá com inveja. Porque a tia que meu pai meteu o pé com a gerada, foi atrás da felicidade dele e ainda largou a Deise lá, cara entojada. Ah, que aquele conjunto habitacional virou cria de galinha, né? Que é a Deise, a Kesiane, a mulher nova do canário. Mãe, como é que tu sabe que a mulher nova do canário é galinha? Porque uma galinha reconhece a outra. Sinceramente, aquele conjunto habitacional, porra, tá fazendo. Podia eu ir pra lá virar a galinhona mãe do conjunto, entendeu? Tenta, mãe, pegar um empréstimo, a gente comprou um apartamento. Que empréstimo? Arrumar homem. Um homem de lá, eu vou. Faço coisa com ele, ó. Meto o pé, leva o apartamento, a escritura do apartamento. Vambora, Brit. Vambora. Aqui, ó, na fila indiana, a marca da figuração. Não, sinceramente, eu já participei de festa junina. Dezembro de 87, eu estava numa festa junina, subi nos pau de sebo, que tem vários. Aí comigo, canjica, fiz as coisas. Aí tinha um homem, o Gelso, que era da barraca do. Da rapadura, né? Aí tá o Gelson, fui pra trás da barraca dele e falei, rapadura? Mãe. Não, é duríssima. Mãe. Oi. Ela também tá de caipira, né? Galinha caipira, né? Mãe. Oi, Graça. Oi, vaca. Menino, olha aqui, achei essa roupa, essas coisas, nas coisas que minha tia Geralda deixou pra trás, você acredita? Acredito, dá pra sentir o cheiro aqui de naftalina, de coisa de velho, né? E essa arrumação toda, o que tá acontecendo? É, eu tô experimentando a roupa e enfeitando a casa pra festa junina que vai ter aqui no conjunto. Vai ser só daqui a 2 dias, mas eu já tô ajeitando as coisas já, adiantando. Ah, que bom que adiantaram, toda maquiada, adiantada, tá entrando no clima, né? Aqui, falando de festa junina, eu vou fazer uma festa junina, eu vou fazer a melhor festa junina desse. Comunidade, tá bom? Vai ter várias atrações e atratividades. Vamos ter barraca do peito. Ué, Graça, não é barraca do beijo, não? Não, é do peito mesmo, que você dá o beijo, você ganha um peitinho de moça, quer ver? Não, você não, tá fazendo obrigada. O que aqui? Pará? Posso saber? Vem cobrar mensalidade, taxas, impostos e tributos. Não, não, mensalidade tá tudo em dia, eu tô até feliz, tá tudo fluindo, né? Uhum. Aliás, faz tempo que essa comunidade aqui não tem problema, né? Claro, né? Sabe de quê, né? Pabro preso, agora, ó, se empolga não, tá? Cade, que ele já foi solto tem 1 dia já. Tá maluca? Quê? Tá falando do seu irmão, da nossa família? Uma família só de gente decente, honesta e idônea. Por favor, o Pabro não tem culpa de nada. E, Pabro, toda vez cria confusão aqui, Graça. Não vai botar nas costas do meu filho, não, seu putão. Não pensa que é dono do morro que vai montar nas costas da gente, não. Porque homem não monta nas minhas costas, não. Só na hora que eu quero, na hora de sexo. E mesmo assim não tá montando porque o Moreira não funciona. Então tu bate pra porra. Ah, aqui minha chubacona pra tu, seu puto velho. Ai, ai. Ai, gente, que dó, meu filho, sabe? Esse menino é tão bom. Esse teu menino é uma bomba, isso sim. A comunidade tá cheia de polícia por causa desse teu menino, tá? Melou todo o meu esquema. Não, que mela teu esquema é você mesmo. As coisas que tu come, que a tua cueca vive coisada. Tu me respeita, Graça, porque isso tudo aqui é meu, tá? É tudo teu? É. É tudo. A chubaca. Minha chubaca é tua? Essa não! É, não é dele. Não, os peixinhos foram manufaturados e confeccionados por toda a minha família. É tua? A maçã do amor, a porra, é tua? Não! Então pronto, pô. Ah, ao cacete! Ao cacete! Ai, gente, que tristeza, né? Que pena. Olha o climão que ficou. Acabou com a nossa festa. Não, não acabou com a nossa festa, mas quando eu sou boba, eu tenho experiência. Que só um shotinho, querida. Foi sogrinha. Gente, ai, mãe, não brinca comigo. Demais. Eita, meu coração vai com certeza. Quando ela vem. Quando ela vem, aqui, ó. Que é isso? Tá bom? Aqui. Mãe, como é que você conseguiu isso? Guardei aqui, ó, na dispensa. Graças à minha experiência de polícia e ladrão. Ué, mas o que, que isso tem a ver com salsichão? Que não importa se é polícia ou se é ladrão. Tem salsichão? Vem pro chubacão. Essa magia é maravilhosa, amor. Aí tem 1,5 kg de carne. Onde é que tu entolou tudo isso? Ó. Que isso, né? Isso aqui cabe muito mais, ô. Ô, Graça. Oi, querida. Tem salsichão aí ainda?
Caraca, levaram o salsichão, tá tudo conjunto. Logo eu que amo salsichão. Ah, que dó, né? Que dó, só me dá minha vista pra não levar um quebra-queixo. Ah, pra porra. Ah, mulher chata essa Daisy. Oi, Graça. Oi, vaca, tudo bom, putinha safada? Oi, Daisy. Ela falou comigo, te escutou? Graça. Mas e aí, me fala, como que tá seu álbum? Tá bem, tá aqui. Aqui, ó. O meu eu vou completar rapidinho. Ah, é? Que bom pra você. Eu não tenho inveja de ninguém, tá? Só te desejo muita sorte, Luz. Porque não se faz nada rapidinho, porque álbum é igual sexo. Tem que fazer devagarzinho. Eu tô mantendo a coleção da minha tia. Ela disse que ganhava prêmio todo ano. Ai, que bom. Ela é debochada, né? Igual tá a tia. Engraçado que o meu fogão tem quatro bocas, mas não tem uma que prolifera tanta merda como você ou sua avó. Mandou, agora ela mandou. Vaca. O meu ovo tá quase completo, só tá faltando, ó. 7. Mas se eu fosse você, eu me apressava. Porque a promoção, querida, acaba hoje. Ô, mãe! Hã? Ué, acaba mãe, não te falaram que era hoje? Eu não sabia. Ai, meu Deus, vamos correr, mãe. Vamos agora que a gente tocou a bolsa toda, irmã, que não pegou nenhuma. Vai, resolver isso, pô. Porra, tava marcada que era pra tu pegar tudo. Eu vou conseguir completar esse álbum. Kesiane! Oi, Deise! Corre! Que houve? Olha, completei todos os selos do meu álbum. Vou rasgar na cara da Graça. Tá bom, e o churrasco? Depois a gente pensa nisso. Olha só, eu vou deixar o álbum junto com as compras aqui, que eu quero ter o prazer de esfregar tudo na cara da Graça. Oi, vizinha. Oi, tudo bom, amor? Ih, Graça. Tudo bom, vaca? Acho que você se deu mal, hein? Por quê? Aqui, ó. O álbum da Daisy. Todinho, completo. Ah, que legal. Parabéns. Ah, eu acho também uma bobeira esse negócio de álbum, né? Acho que é uma coisa infantil, acho, né? É bobeira mesmo. Traz pra mim, faz favor, um pratinho com uns bolinhos de camarão, faz favor, catupiry. É, Graça. Eu acho que tu tá assim um pouquinho acima do peso, não? Pra comer bolinho de camarão? Não acho, não. Porque os homens não reclamam. Os homens falam que eu adoro a Graça melancia, porque ela pode dar pra mais gente. Porque é. Tá bom? Bom, então tá. Vou lá fazer o teu. Tá, depois diz que eu não avisei. Tá, tá bom, fui rainha de bateria, moça, sabia? Ah, é? Aham. Uhum. Não foi de escola porque eu ainda tava no grupo de acesso. Mas eu fui de um bloco. Qual bloco? Minhoca da Virilha. Tá bom? Era medusa aqui, ó, na Chewbacca. Tá bom? Já. Mãe. Tu pediu o bolinho pra Kesiane? Ô, mãe, tu tem que pagar isso. Onde é que tu guarda dinheiro que tu esconde? É no sutiã, é no colchão ou onde? Aqui, ó, na lembrança. Mãe, tu vai pagar isso, né? O que eu vou pagar? Tu acha que eu vou pagar alguma coisa, Cris? E eu não pago nem imposto, eu vou pagar bolinho. O que tá fazendo, mãe? Eu vou trocar. Eu vou trocar as duas cartelas. Você observa, a minha cartela tá com as coisas falsas. A dela tá completamente completa. Ela não vai nem perceber. Ô, mãe, isso que coisa feia. Você olhou no espelho? Ela não vai perceber. Ô, mãe, tu deixa de ser tonta. Tu acha que a mulher tá chegando aí que ela não vai perceber o que você fez? A Daisy não vai perceber. É o que você falou, Graça? Repete. Eu não falei nada. Eu não sou a Graça. Eu sou a entidade da Graça. Eu sou o Fascolido. Você tá doida? Pelo amor de Deus. Não, eu não sou. Eu não sou fêmea. Eu sou Pascolinho. Eu vou buscar meu prêmio, tá? Fazer o quê? Eu não entendi o que você falou. Ela vai buscar o prêmio dela, eu mano. Entendi. Eu vou buscar meu prêmio, tá? Olha aqui, Graça, seus bolinhos. Ih, bolinho. É, eu tô de dieta, segui teu conselho, tá? Ah. Não quero bolinho. Ah, mãe. O que eu vou fazer com isso aqui, Graça? É. Tá tão cheiroso, eu queria. Entra. Não tem bolo pra você. Você está precisando perder um bocadinho de coisa só.